Saudações, queridos e queridas do canal Vereda da Fé. Hoje, 12 de fevereiro, celebramos a memória de Santa Eulália, uma jovem mártir cristã do século III, que enfrentou a perseguição dos imperadores romanos por amor a Cristo. Ela se apresentou voluntariamente ao juiz Daciano, que exigia que os cristãos adorassem os deuses pagãos. Ela derrubou uma estátua de um deles e confessou sua fé em Jesus. Por isso, ela foi submetida a 13 formas de tortura, que incluíram chicotadas, queimaduras, mutilações e decapitação. Ela morreu louvando a Cristo e uma pomba branca saiu de seu pescoço, levando sua alma ao céu. Ela é a padroeira de Barcelona e da Espanha e é invocada contra a seca e as doenças. Que ela interceda por nós junto a Deus, especialmente pelos que sofrem de problemas dentários, pois ela teve seus dentes arrancados durante o martírio. Amém. Segunda-feira, dia 12 de fevereiro, dia de Santa Eulália. Oremos. Santa Eulália, jovem mártir que testemunhou o amor de Cristo com a sua vida, rogai por nós. Vós que não temestes os sofrimentos e as humilhações impostas pelos inimigos da fé, dai-nos a graça de sermos fiéis a Jesus em todas as circunstâncias. Vós que fostes agraciada com a presença de uma pomba branca e a neve que cobriu o vosso corpo, mostrai-nos os sinais da bondade e da misericórdia de Deus. Vós, que sois a padroeira de Barcelona e da Espanha, e a protetora contra a seca e as doenças, intercedei por nós junto a Deus, especialmente pelos que sofrem os problemas dentários, pelos que vivem em situações de escassez e pelos que padecem de enfermidades. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Com amor e fé, juntemos os nossos corações ao coração puro de Maria, a nossa Mãe amada e a nossa Rainha Celestial, e oremos juntos a oração belíssima da Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Santa Eulália, que enfrentaste a perseguição dos imperadores romanos e derrubaste a estátua de um deus pagão, nós vos louvamos pela vossa coragem e pela vossa fidelidade.
Ajudai-nos a sermos firmes na vossa fé e não nos deixarmos seduzir pelos falsos deuses do mundo. Iluminai-nos com a vossa sabedoria, para que possamos discernir o que agrada a Deus em nossa vida. Santa Eulália, rogai por nós e protegei-nos. Amém. Agradecemos por assistir a este vídeo. Se você gostou, inscreva-se no canal, deixe o seu like e ative as notificações. Assim, você nos ajuda a espalhar a palavra de Deus e o amor aos santos. Que Deus te abençoe e te guarde. Amém.